Viu, mano? Ó, deixa eu ver. Tomou suco, sujou. Deixa eu ver. Ô, Léo, vem aqui pra mim ver. Olha só. Eu acho que eu vou na minha açúcar também, deve ficar até bom. O seu poder. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Aquele suco tá lá em